Galera, manutenção do focão. Fica até o final que a gente vai fazer bastante coisa aqui. Bora! Fala, galera! Estamos aqui com o focão. Hoje nós vamos fazer umas manutenções aqui. Vamos trocar esses cabos de vela aqui. Ainda aquela carcassinha de alumínio original ainda do carro, certo? Rodou bastante esses cabos aqui. Começou a falhar, a gente vai trocar. Beleza? Tá aqui a bobina já com os cabos. Aqui as velas, nós trocamos as velas. Estão bem gastas, mas estão boas ainda, né? Você vê que tá só oxidada mesmo, gasto, né? O eletrodo aí baixo, né? Tá aí oxidado, não, perdão, carbonizado. Ah, você não veio nenhuma oxidação, não tá sujo de óleo nem nada, tá, pessoal? Então tá boa ainda, mas a gente vai botar as velinhas novas, né? Bosch. E vamos aqui, né? Você vê que aqui na junta não tem nenhum vazamento aqui na junta da tampa de válvula, tá, pessoal? Tá aí a caixinha dos cabos Magneti Marelli. E aqui a bobina eu vou mostrar para vocês a sequência, tá, pessoal? Então aqui, ó, pessoal, ela é invertida, tá? Eu vou mostrar a sequência agora sem ser invertida, no caso se você for trocar a bobina, e vamos mostrar a sequência também na posição correta. Tá, então esse aqui é o primeiro cilindro, tá, pessoal? Aqui embaixo o terceiro, do lado o quarto, e embaixo o segundo, tá, pessoal? Então o primeiro e o segundo é cruzado, o terceiro e quarto cruzado, tá? Então você vê aqui que os cabinhos da Magneti Marelli aqui, elas são diferenciados, tá? Não tem aquela carcassinha de alumínio, mas são bons cabos, né? Nunca tive problema. Então a gente vai colocar ali atrás e eu vou mostrar para vocês a sequência, tá, pessoal? Então aí mais uma manutençãozinha do Focus. Aqui a gente está usando aqui a chave 17, certo? Soquetezinho aqui, né? A catraquinha, né? Que a gente usou para apertar as velas. E é isso aí, pessoal. Ah, trocamos essa correia auxiliar aqui, tá, pessoal? Ela não é difícil de trocar, tá? Ela é bem tranquila. Se você quiser aí, tiver alguma dúvida, você me fala que eu te ajudo nos comentários. Foi quando a gente também trocou a bomba aqui da direção hidráulica, né? A gente tem vídeo aí, é só procurar no canal aí, certo? Dessa troca dessa bomba, né? Usamos a bomba do Fiesta aqui, certo? E está aqui, pessoal. Está uma manutençãozinha ou outra aqui que está precisando fazer, a gente está fazendo, certo? Ainda tem coisinhas para fazer, mas agora são mais detalhes, certo? Você vê que a água está no nível, a gente trocou a água do arrefecimento agora recentemente. Certo? Sempre trocando ali pelo menos de ano em ano ali, tá, pessoal? Usamos agora água desmineralizada, colocamos aí a capa da bateria que não tinha, certo? E agora falta trocar logo essa proteçãozinha aí, né, que ajuda a abafar o barulho do motor para dentro do carro, né? A manta, né, essa chama de manta, né? Manta acústica, né? Tá aí uma chuvinha aí. O carrinho tá um pouco sujo, tá, pessoal? Mas vou mostrar para vocês esse carro em detalhes no especial de 10 mil inscritos, né? Nós batemos aí 10 mil inscritos, né? E vamos fazer um especial desse carro totalmente pronto, tá, pessoal? Totalmente pronto, limpo, lavado, no detalhe que foi feito. O que ainda falta fazer, que esse carro sempre tem uma coisa para fazer. Então vamos embora. Colocamos lá, conectamos, parafusamos a bobina, pessoal, tá aí. Né? Carro funcionando direitinho, né? Sem falha agora, tá, pessoal? Tem da reserva acesa ali, mas tá valendo, certo? E assim, é muito simples, pessoal. Trocar cabo de vela e vela desse carro é muito tranquilo. Precisa só do cachimbo mesmo, do alongador ali, né? De uma catraca. Então, se você tem ferramenta na sua casa, você consegue fazer, né? É bem tranquilo. Aqui, pessoal, a chavezinha que a gente fez, né, a canivete, agora colocamos um emblemazinho aqui que tava caindo bastante, agora colocamos um emblema aqui que não cai, né, da Ford aqui, usinado, bonitinho, tem uma borrachinha em cima que dura até mais. E é isso aí, certo? Painel certinho. Então tá aqui, pessoal, né, coloquei aqui, então tá aqui o primeiro cilindro, tá, pessoal? É como eu mostrei para vocês aí, certo? Aqui embaixo, né, o segundo cilindro, aliás, o terceiro cilindro, perdão, né? O outro lado é o quarto, certo? E
o segundo aqui. Como eu mostrei para vocês, é cruzado, tá, pessoal? É cruzado a sequência. Então, se você for trocar só os cabos e não for trocar a bobina, não precisa tirar a bobina do lugar. Tá? É só obedecer essa sequência aqui, né? O primeiro cruzado com o segundo e o terceiro cruzado com o quarto. Certo, pessoal? Então tá aí, né, a mantinha aí solta como eu mostrei para vocês. Tá? Mais essa manutenção. Então se inscreve no canal, se tiver alguma dúvida, deixa no comentário aí, deixa seu like aí, né, projetando focos aí, né, andando, fazendo todos os detalhes para vocês. E a gente sempre mostrando aí mais informações, beleza? Até o próximo vídeo.